Dando início a mais uma fase do Pacto Juntos por Campo Grande, a coordenação do Pacto Juntos por Campo Grande trouxe o prefeito de Vitória, capital do estado do Espírito Santo, para contar sua experiência com a gestão compartilhada na administração do seu município durante palestra no Hotel De Ville. Bom, palestrante de hoje, nós verificamos no país, existem algumas pesquisas que mostram o que, que cada um está fazendo, principalmente nas capitais, nós focamos nas capitais. E obviamente que aqui a gente escolheu o Luciano Rezende porque ele tem um modo diferente de fazer a gestão pública das coisas na cidade dele. A cidade de Vitória tem um prefeito que ouve a população de várias maneiras, participa com elas, até sofre com elas. Hoje eu acompanhei ele e vi como que ele atua junto com a população. Então isso reflete no modo dele gerir a cidade, numa maneira mais compartilhada, mais participativa, que é o grande, acho que mote de todas as pessoas que estão no século XXI, é utilizar os recursos que nós temos hoje, tecnológicos, para poder estar em contato com o cidadão. E Vitória tem um pouco disso e muito mais. Ele trouxe muitas inovações para a cidade de Vitória. Ao longo da sua palestra, Luciano Rezende apresentou um novo conceito de governar, muito mais democrático e acessível à população. Nós trabalhamos em linha com todas as pessoas da cidade. Eu gosto de convidar todos para que sejam prefeitos e prefeitas. E esse processo é um processo que envolve criação e fortalecimento de conselhos de toda espécie. Semana passada acabamos de dar posse a 1.465 conselheiros eleitos no sistema de educação na cidade. Foram mais de 3 mil conselheiros em todas as áreas. Fazemos reuniões do gabinete itinerante, que é o prefeito com seu secretariado migrando dentro da cidade, como se fosse uma reunião clássica de condomínio. E também usamos as ferramentas tecnológicas. Todo mundo na cidade tem o meu telefone pessoal celular. Eu comunico WhatsApp, as unidades de saúde são avaliadas por torpedo. Depois que você sai da consulta, você dá uma nota de 0 a 10. O sistema de matrícula é online, auditado em tempo real, com toda a população participando, com as crianças em pré-matrícula, se organizando para o sistema. Enfim, todo tipo de procedimento que possa nos colocar, como eu falei, em rede, de forma horizontal com a população. E é um pouco disso que eu vou apresentar aqui em Campo Grande para vocês. O projeto iniciado pela ACICG, lançado esse ano, visa elaborar um documento com diretrizes de gestão aos candidatos a prefeito da capital. E a cada evento realizado pela associação, esse documento toma mais forma, sendo construído através de debates com a sociedade civil. Elas estão fornecendo subsídios para a gente definir as diretrizes do pacto, para que possa ser o ponto de união, né, das diversas instituições e lideranças. E no final essas diretrizes serão entregues a todos os candidatos a prefeito de Campo Grande, e o pacto não acaba com a eleição, aí que vai começar o trabalho dele, porque ele se propõe a, juntos para o Campo Grande, né, participar efetivamente do desenvolvimento da cidade numa relação construtiva com as próximas administrações, seja quem for o prefeito. Por isso, a participação da população é essencial para unir todos os interesses e formar um pacto com sugestões e metas ao verdadeiro desenvolvimento da capital. Então, como campograndense e como presidente do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Estado do Mato Grosso do Sul, o Conselho não poderia deixar de participar. Estando na presidência do Conselho, então é uma coisa mais lógica e mais natural que poderia acontecer. A nossa participação, a nossa intenção de contribuir naquilo que for possível, necessário, já oferecemos, nós temos um espaço que pode acontecer as reuniões, já oferecemos, já colocamos à disposição, naquilo que for possível, o Conselho vai participar, porque nós estamos lutando pela nossa cidade, a retomada do que é nosso. Outra
Outras entidades e associações também estão sempre presentes nos eventos da ACICG, colaborando para formar o Pacto Juntos por Campo Grande, como a Ordem dos Advogados do Brasil de Mato Grosso do Sul. Nós temos várias comissões que já têm trabalhado desde o início da nossa gestão. Nós temos, por exemplo, a Comissão de Direito Urbanístico, que tem feito discussões, audiência pública sobre o plano diretor, como que a cidade vai se desenvolver, qual vai ser a região, o zoneamento, como é que isso vai atingir na vida da pessoa. E isso está sendo discutido na OAB. Nós temos a Comissão de Trânsito também, que se importa muito também com as relações entre o transeunte e a pessoa que dirige um automóvel, uma motocicleta. Então, tudo isso está sendo pensado em conjunto hoje com a sociedade.